Minha família, vou fazer uma caricatura aqui, né? Um básico pra você ver, primeiro vídeo do canal. Vou fazer aqui o só, só aqui só. Aí vamos indo. Fique à vontade, tá? É tudo light, tá? Fique à vontade, tá? Vambora. É tudo light, tá? Fique à vontade, tá? É tudo light, tá? É tudo light. Fique à vontade, tá? Vambora. É tudo light, tá? Fique à vontade, tá? É tudo light, tá? Fique à vontade, tá? É tudo light, tá? Começou naquele pique safadinho. Alô meninas, vambora, ó. Deixo você louca de vontade pra ficar comigo. Eu te olho com cara de safado, bandido. É que hoje o Zulu trouxe uma surpresa pra você. Vamos lá pro carro que você vai ver. Dentro do carro, hoje vai ter ousadia. Dentro do carro, hoje vai ter ousadia. Esse aí é o HL Shake do YouTube. Pra valer a pena. Nem se nascesse gêmeo seria tão igual, né, pô? Hoje vai ter ousadia. Chama, chama. Dentro do carro. Hoje vai ter ousadia. Dentro do carro. Tá com a roda, puxando o cabelo, calçando meu pano. Ai, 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 saca essa fresa. Ai, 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 saca essa fresa. Ai, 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 saca essa preta. Tá dentro do carro, tá com a roda, puxando o cabelo, calçando meu pano. Ai, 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 saca essa fresa. Ai, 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 saca essa fresa. Ai, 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 saca essa fresa. Aquele pique, vambora, valeu, começou. Ritmo louco, natalino. 003, tá ritmado. Pega a visão legal, tá gostosinho, olha só. Vambora, chama, chama. Olha o nome dele, olha só, ó. DJ Dolo, oh, oh. DJ Dolo, DJ Dolo, oh, oh. DJ Dolo, oh, oh. DJ Dolo, DJ Dolo, oh, oh. Eu vou soltar beat da LJ da Pera. Meteu no bom DJ Dolo. O DJ Dolo, DJ Dolo. DJ Dolo. O DJ Dolo, DJ Dolo. Para, mano, o nome que eu vou levar essa pra Viela. Vai ser pá, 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 pá. Pá, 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 na checada. Vai, vai, prereca, vem, vem. Prereca, vai, vai, prereca, pá, pá, na checada. Você tá aqui na favela, tá pronta pra ser comprada. Você tá com o Zulu, tá pronta pra ser comprada. Agora toma, ou toma, oi, toma, toma, zata. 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 Ritmadinho, vambora, chama, chama. Deixa, deixa, deixa. Deixa o seu corpo balançar, balançar, balançar. Deixe seu corpo balançar. Deixe seu corpo balançar. Deixe seu corpo balançar. Deixe seu corpo balançar. Que tá mandando mais um beat e popete. Enquanto o menor embrasa com a garrafa de água. Balançou, balançou,
pontinho. Vem no pontinho, meu bem. Vem no pontinho. Se prepara e toma, ó. Vale do Zumbi. Toma. Toma, toma. Toma. Toma, toma. Toma. Só chama no zap, ela fala. Até eu pio nessa gostada. Você é de quatro, me pede um saca. Usa o look de bota abaixo. Só chama no zap, ela fala. Até eu pio nessa gostada. Você é de quatro, me pede um saca. Usa o look de bota. Bota, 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 bota. O DJ usa o look de bota. Bota, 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 bota. O DJ usa o look de bota. Bota, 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 bota. DJ Zuluk te bota, você de quatro, me pede um saca. DJ Zuluk te bota, você de quatro, me pede um saca. DJ Zuluk te bota, o S é disso, safado. Peguei a novinha abonada, de quatro ou quatro, agitado. Vou tudo trancado, tudo trancado, telefone ligado. Toma de quatro, toma de quatro, toma de quatro, toma de toma de toma de toma de toma de toma de quatro, toma de quatro, toma de quatro, ó, vai tomando, vai. Toma de quatro, toma de quatro, toma de quatro, toma de quatro, toma de quatro. Toma de quatro, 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 toma de quatro. Olha agora, em Brasil, velho. Toma clássica, essa aqui é foda, toma, toma. Toma de quatro. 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 Fica de quatro na minha frente. Piranha se solta. Com bolado na puta dessa gostosa. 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 Fica de quatro. Fica de quatro. Fica de quatro. Com bolado na puta dessa gostosa. Com bolado na puta. Aqui vem um aviso importante pra todo mundo que tá escutando o Natalino. Essa é pra vocês, ó. Vai ficar até aqui um da hora. Se você quiser, tipo, quero fazer dois risquinhos. Como é que eu faço? Você vem aqui, ó. Onde você quer fazer? Pá. Ah, quero mais um. Olha como é que fica de longe. Só tentar de fazer isso daqui, ó. Cadê? Aqui. Ah, eu quero com luzes. Você vem. Vem nesse lápis aqui, que eu gosto de usar muito ele pra fazer tanto com bigode, tanto com luzes. Aí você vem e vai fazendo... Um negocinho aqui na cabeça, assim, meio que cacheado. Aí, ó, fica até que maneiro. Mas aqui, ó, vem, pã. Ou senão, você pode fazer isso daqui assim, assim, mas demora. Eu prefiro fazer assim. Olha como é que fica, fica até da hora. Ó, se você quiser fazer muito, fazer pouco, é de vocês, ó. É tipo, ah, quero mudar o fundo. Bota esse que fica até mais da hora. Ah, mas o olho ficou azul. Então, o que que eu faço? Você vem aqui no branco, vem aqui, ferramenta em preenchimento. Vem aqui e pronto. Aí, ó, esse é o vídeo. Ficou maneiro. Aí inscreve no canal do moleque lá, 2K do Barrão, funk vídeo. O canal dele foi excluído do YouTube, o moleque tinha 17 mil inscritos. Agora tá com um novo aí, ó, se inscreve, dá uma ajuda lá. Se bota lá no comentário, eu vim pelo Smith Caricatura. Vai lá, rapaziada, fé.